Olá bem-vindos para mais um encontro o tema da aula de hoje é o algoritmo da divisão euclidiana. Na verdade nós já usamos essa ferramenta intuitivamente resolvendo inúmeros problemas em outros encontros Já estudamos até coisas mais profundas como a relação de bizu, mas o objetivo da aula de hoje é a gente formalizar essa ferramenta aqui porque a formalização dessa ferramenta será importante para um estudo futuro num próximo encontro em que a gente, Vai começar a falar é, da aritmética dos restos, que a gente conhece como aritmética modular. Então vamos começar tomando um número A natural. E eu quero que esse número A seja positivo. Então observa que eu estou inviabilizando a possibilidade do A ser nulo. Em seguida. Tomaremos o conjunto dos números naturais. E aí a ideia agora é a seguinte: nós vamos pegar o conjunto dos números naturais e vamos quebrar em subconjuntos, que todos juntos vão dar o conjunto dos naturais. Mas nós vamos quebrar isso de uma forma muito especial. O primeiro subconjunto vai começar pelo zero. E vai até o A menos 1. O A já foi escolhido por nós. Vai até o A menos 1. Aí, aqui eu fecho o meu primeiro subconjunto. União. Bom, o segundo subconjunto vai dar continuidade a partir do ponto onde eu parei. O sucessor do A menos 1 é o A. E aí, o sucessor do A é A mais 1. A mais 2. E aí, como é que eu vou escrever o último camarada aqui? Presta atenção numa coisa. Eu vou fazer esses conjuntos, esses subconjuntos, terem sempre a números. Observa que do 1 um até o A menos 1, eu tenho, obviamente, A menos 1 números. Mas como eu estou incluindo zero, eu tenho A números nesse subconjunto. E eu quero que esse subconjunto aqui de baixo também tenha A números. Então veja só, se eu estou com A. E eu somo daqui, eu tenho zero, somei A, fico com A. 1. Um. Somei A, A mais 1. Um. Se eu tenho A menos 1 um aqui no final, se eu somar A, eu fico com 2A menos 1. Um. Fechei o segundo subconjunto. O próximo subconjunto é o sucessor de 2A menos 1. Um, que é com 2A. Sucessor dele, 2A mais 1, 2A mais 2. Da mesma forma, daqui para cá eu somei A, daqui para cá eu somei A. Então, lá no final, eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou pegar 2A mais 1 e vou somar A. Então, esse subconjunto termina com 3A menos 1. E eu vou continuar isso infinitamente, sempre com subconjuntos do mesmo tamanho e um continuando a partir de onde eu parei o anterior. De modo que qualquer desses subconjuntos que eu pegue, ele vai estar sempre neste formato aqui. Ó. Observa que qualquer dos subconjuntos começa sempre por um múltiplo de A. Então, eu vou escrever aqui. Q vezes A. O sucessor dele, Q vezes A, mais 1. Um. Depois, Q vezes A. Mais 2. E por fim, nota uma coisa. O número que multiplico A aqui, quando eu vou lá para o final, é sempre 1 um a mais. Então aqui é 2. Lá eu fechei com 3A, aqui era 1A, lá eu fechei com 2A. Então, mantendo a regularidade, se aqui eu estou multiplicando por quê lá eu tenho que fechar com Q mais 1 que multiplica A menos 1. E isso continua. Na verdade, eu só generalizei né, o formato de qualquer um desses subconjuntos que a gente criou, mas eles são infinitos. Outra coisa interessante é a seguinte: é, esses subconjuntos eles são disjuntos. O que isso quer dizer? Isso quer dizer que, se você escolhe um número natural qualquer, ele só estará em um desses subconjuntos. É impossível que um mesmo número esteja em dois desses subconjuntos. Ou seja, se você escolhe dois desses subconjuntos, dois quaisquer, a interseção deles é vazia, eles não têm nenhum elemento em comum. Vamos agora pensar no número natural B. Bom, qualquer que seja esse natural, ele tem que estar dentro de um desses subconjuntos aliás, dentro de um e somente um desses subconjuntos. Como a gente já viu que essa é a maneira generalizada de se escrever esses subconjuntos. Então, eu vou representar o subconjunto que contém esse número b que eu pensei dessa forma aqui. Então, vamos para cá. Está lá. Pensei num b natural e esse b pertence a esse subconjunto aqui, ó. que é a mais um. sucessor que é a mais 2 e ele vai até que mais 1 um, a menos 1. Um. Bom, o que acontece? Se o b está aqui dentro, então certamente o menor valor de b é que vezes a e o maior valor de b é que mais 1. Um, que multiplica A menos 1. Um. Eu vou desenvolver esse pedaço aqui. Aí vai ficar Q vezes A mais A menos 1. Um. Bom, como o B está aqui dentro dessa faixa, eu vou tomar a liberdade. De representar esse número B da seguinte forma. É que vezes A mais um número qualquer. Note que, se o B foi exatamente Q vezes A, é porque esse carinha aqui, o R, vale zero. Se o B foi exatamente o último da nossa faixa, é porque o R vale A menos um. Olha aqui, ó. compara aqui. Certo? Então, dessa forma, eu posso tranquilamente pensar que o B tem esse formato. É o que há mais alguém. E ele está transitando aqui no meio. Então, essa é a representação que eu estou tomando agora para o B. Se eu subtraio o Q vezes A em cada um dos, dos termos aqui, isso vira zero. Aqui eu fico só com R e aqui A menos 1. Então, o que a gente provou aqui? A gente provou, a gente acabou de mostrar que, dados A e B, existe um par de números Q e R que me permitem escrever o B dessa forma. Vezes A mais R com R cumprindo essa condição aqui. Então, mostramos que existe um par QR que me permite representar o B dessa forma com R cumprindo essa condição. Bom, os matemáticos estão sempre preocupados. Com existência e unicidade. Né? Mostramos que existe o par que é R, a nossa pergunta agora é se esse par que é r é único. Então vamos pensar um pouco nisso. Aqui, B igual a vezes Q mais R. E a nossa condição lá era que o R estaria entre o zero. E o A menos 1. Um. Vamos imaginar. A igual a 4. E vamos tomar o B igual a 22. É só um exemplo. Eu posso escrever o 22, assim, 4 vezes 5. Mais 2, 22. Notem que o número que faz o papel do R, de fato, está entre 0 e A menos 1, que é 3. Mas olha só, nada impede que eu escreva o 22 dessa forma aqui: ó. 4 vezes 4, 16, com 6, 22. Ou ainda que eu escrevo 22. Dessa forma aqui, ó. 3 vezes 4, 12. Mais 10, 22. Então, perceba que a princípio, escolhido o B e escolhido o A, os números Q e R não são únicos. Aqui, ó. Nesse meu primeiro exemplo, eles valem respectivamente 5 e 2. No segundo exemplo. Eles valem respectivamente 4 e 6. No terceiro exemplo eles valem Q e R, respectivamente 3 e 10. Então, esse par a princípio não é o único. Agora perceba que para eu poder mudar o valor do Q e do R, na verdade eu estou dando uma roubadinha aqui. Percebe que na hora em que eu fiz o segundo exemplo e o terceiro exemplo, eu não estou mais respeitando. Aquela faixa de valores que eu impus lá em cima. Então, se eu não respeitar aquela faixa de valores, eu posso ir variando. Então, isso já nos dá uma ideia de que a unicidade, que daqui a pouco a gente vai concluir, desses dois valores, está intimamente associada com o fato de eu respeitar a faixa aqui, uma faixa para o R. Entendida essa ideia. Vamos ver o que acontece se a gente começa a respeitar essa faixa de valores. A gente começou a aula tomando dois números naturais. E tomamos o cuidado também para que o A fosse positivo fosse um número positivo. E nós conseguimos mostrar que existe um par de números inteiros que e r tal que o número b pode ser escrito assim a vezes q mais r e o r respeitando esse intervalo aqui usando exemplos nós vimos também que esse par que é r não era único então nós vimos usando exemplos que existe um outro par que eu vou batizar de Q' e R', que me permite escrever esse B de maneira similar. Assim. Ó. Só que, para fazer isso, a gente já não estava mais respeitando essa faixa de valores que eu respeito aqui para o R. Eu não estava respeitando essa restrição para o R'. Então foi assim que a gente conseguiu descobrir outros pares que é R. Que me permitiam reescrever o B de uma maneira diferente. Vamos ver agora o que acontece se eu começo a fazer com que o R' também respeite a esse intervalo. Ou seja, eu vou colocar uma restrição na nossa demonstração, uma exigência a mais. Então, a partir de agora, eu quero que o R' respeite esse intervalo. Vamos ver o que acontece. Eu tenho as duas expressões para o B. Eu vou fazer uma menos a outra. Então, B menos B dá zero. Quando eu subtraio aqui, fica AQ menos AQ', inha. coloco A em evidência. E ainda fico com R menos R'. Inha. Eu vou pegar esse bloco e vou passar para o primeiro membro. Na verdade, ele ficará com um sinal de menos. Mas, em vez de deixar o sinal de menos na frente desse bloco, eu vou fazer algo que é equivalente. Eu vou trocar esses dois de posição. Então, isso ficará assim: ó. A, que multiplica q' menos q, é igual a R menos R'. E agora perceba que essas duas limitações, a do R e a do R', me permitem concluir que essa expressão não só tem um valor máximo, como também tem um valor mínimo. Para que essa expressão tenha um valor máximo, eu preciso que esse aqui assuma seu valor máximo e esse aqui tenha o seu mínimo valor. O maior valor que esse pode ter. Que o R pode ter é A menos 1. E o menor valor que o R' pode ter é zero. Portanto, A menos 1 menos 0 vai me dar A menos 1. Ao contrário, essa expressão terá o seu valor mínimo quando esse aqui for o menor possível. E esse aqui for o maior possível. O menor possível para R é zero. E aqui, o maior possível é A menos 1. Então eu fico com 0 menos A menos 1, que vai dar. 1 menos A. Conclusão, a expressão R menos R' pertence a uma faixa de valores que começa no 1 menos A, só com números inteiros, passa pelo zero e termina no seu valor máximo, que é a menos um. E aí volta para cá e percebe uma coisa: o r menos r linha, que assume valores naquela faixa ali, ele é um múltiplo de a. Só que dentro dessa faixa de valores, o único múltiplo de a é zero. O próximo múltiplo seria o a, que já está fora da faixa. E o múltiplo de A anterior seria o menos A, que também está fora da faixa. Então o único múltiplo de A nessa faixa aqui é o zero. Isso quer dizer que R menos R' tem que ser igual a zero. Mas isso só acontece por quê? Porque eu tenho limites aqui. Eu tenho um valor máximo e um valor mínimo para o R menos r e por que é que eu tenho um valor máximo e um valor mínimo para o r menos r linha? Porque essas duas restrições estão aqui. Bom, vamos seguir. Se o r menos r linha é igual a zero, conclusão imediata aqui é que o r linha necessariamente é igual a r. Então aqui agora nós sabemos que tem que valer zero, ou seja, esse produto dá zero. Mas a gente sabe que o a não é nulo, foi uma condição lá no início. Consequentemente, se esse produto dá zero e o a não é nulo, só tem uma possibilidade disso dar zero, é que o q linha menos o q tem que valer zero. Então a gente conclui que o q linha Menos o Q tem que valer zero. Por que, que eu garanto isso? Porque nós sabemos que o A é necessariamente diferente de zero. Porque lá no início foi uma imposição nossa. Bom, se o Q' menos Q é igual a zero, a gente conclui que o Q' é igual a Q. Então. O que a gente demonstrou aqui é que, se nessa segunda maneira de escrever eu também estiver obedecendo a minha faixa de valores, a mesma que foi imposta aqui em cima, eu já não consigo mais né, escrever o B de outras maneiras. E aí, esse par que é r que permite representar o número B, passa a ser único. Agora, note que, tirando essa restrição, Na hora em que você vai pensar no valor máximo para R menos R', você terá um valor máximo para o R. Mas como R' pode assumir qualquer valor, eu não consigo estabelecer um máximo aqui. Idem para o mínimo dessa expressão. Eu não consigo estabelecer nem o máximo e nem o mínimo. E isso faz com que esse meu intervalo fique infinito, tanto para cá quanto para lá daí eu não consigo mais garantir que o r menos r linha tenha que ser zero eu só consigo garantir que ele é um múltiplo de a mas eu não sei qual múltiplo daí eu perco essa unicidade de novo no início da aula nós fizemos a partição do conjunto dos números naturais dividimos o conjunto n em vários subconjuntos de mesmo tamanho tamanho a e que eram subconjuntos disjuntos, ou seja, não há interseção entre eles. Essa ideia pode ser estendida ao conjunto dos números inteiros. Basta que a gente continue, a gente continua infinitamente para cá, basta que a gente continue infinitamente agora para trás. Então, eu vou fazer aqui mais um subconjunto. Né? Observe que. Como de costume, o subconjunto começa com um múltiplo de A, então aqui será o menos A. Acima dele vem menos A mais 1. E assim por diante até o menos 1. Né? Que do zero, quando eu ando um para trás é menos 1, menos 2, até chegar no menos A. Vou colocar mais um desses subconjuntos aqui, que seria. Do menos 2A, menos 2A mais 1. E aí vamos até o menos A, menos 1, que é o antecessor de menos A. E assim, infinitamente. Agora eu tenho uma partição do conjunto Z. Perceba que continuamos com subconjuntos com o mesmo tamanho, com a mesma extensão A. Que são disjuntos, ou seja, não possuem interseção. Portanto, se eu escolho um número qualquer inteiro, ele vai estar em apenas um desses subconjuntos. Ele tem que estar em alguém, mas ele só vai estar em um deles. Bom, a partir de agora, a gente pode enunciar o algoritmo da divisão euclidiana. Dados A e B, inteiros, tomamos o cuidado de escolher um a diferente de zero, existe um par qr é tal que o b pode ser escrito dessa forma, com r respeitando aquele intervalo. E justamente o respeito do r a essa limitação faz com que esse par qr é seja único, vimos isso. Na verdade, essa limitação aqui, esse intervalo que começa em zero e que termina em a menos 1, ele não precisa ser esse intervalo. Em geral, a gente utiliza esse intervalo porque isso acaba sendo uma tradição que vem lá do próprio algoritmo da divisão. Quando eu divido B por A, a gente vai dividindo, dividindo, dividindo. E só para quando esse resto aqui é menor do que o divisor A. Então. Por tradição, né, na hora de efetuar a conta de dividir, esse resto acaba ficando sempre entre o zero e o a menos 1. Ele sempre será menor do que, do que o A naquele processo de divisão. Agora, eu não preciso, para garantir essa unicidade, usar exatamente esse intervalo. Basta que eu use qualquer intervalo com esse tamanho, tamanho A. E é por isso que esse A não pode ser igual a zero. Né? Porque é ele que determina o tamanho. Do nosso intervalo, o um intervalo escolhido para o R. Aliás, esse intervalo pode inclusive entrar, como vimos do lado de cá, na faixa dos negativos. Né? Em algum momento da nossa aula, nós escrevemos o 22 de três maneiras diferentes. Né? Nós mostramos que havia mais de um par Q e R que permitia escrever o 22. Portanto, agora, como a gente colocou os números. Negativos na brincadeira, nada impede que eu escreva, que eu represente o 22 dessa forma aqui. Observa que 4 vezes 6, 24, menos 2, 22. Então eu passei a escrever o 22 com o novo parque é R, em que o R foi escolhido lá na faixa dos negativos. Né? Representando o que a gente falou num diagrama, o que a gente está fazendo é pegar o conjunto dos inteiros, dividir em intervalos de mesmo tamanho, tamanho A, e aí, escolhido esse intervalo para tal R lá dentro, ele vai aparecer aqui. E aí, para esse intervalo, esse par Q e R será único. O que vai depender desse R? Pode estar nesse intervalo ou não. Não necessariamente ele estará aqui, mas o R está aqui dentro. Se a gente mudar de faixa, a gente vai encontrar um outro R, que eu vou batizar de R'. Que foi o que aconteceu no nosso exemplo aqui de cima. Esse R é o 2. E o R' é o 6. E o 10. Passa a ser o R correspondente já numa faixa posterior. E, da mesma forma, o nosso resto, nosso R negativo menos 2 aqui. Foi quando a gente puxou para a primeira faixa de números negativos. Cada um deles tem o seu próprio valor de Q, respeitada cada faixa, a gente tem esse par único. Quando nós fizemos a partição aqui do conjunto Z, eu tomei o cuidado de colocar numa mesma coluna, né, nessa primeira coluna, números, todos eles, ao serem divididos por A, deixam resto zero. Da mesma forma, nessa segunda coluna, os números que aqui estão, em todos os subconjuntos, são números que, ao serem divididos por A, deixam resto 1. Um. E na próxima coluna que eu não escrevi... Você encontrará sempre números que ao serem divididos por A deixam resto 2. Ou seja, na verdade, esta primeira coluna aqui forma uma classe de números que deixam resto 0 ao serem divididos por A. A próxima coluna será uma outra classe, a classe dos números inteiros que ao serem divididos por A deixam resto 1 um, e assim por diante. Dessa forma a gente consegue representar o conjunto dos inteiros né? pensando verticalmente ali nas colunas em classes que vão do resto zero até o resto máximo. Bom, espero que você tenha entendido tudo e gostado. Até um próximo encontro.